Nunca desista da tua família. Não desista dos teus filhos. Você que é casado na igreja, lute pelo teu casamento até o fim. Até onde as suas forças permitirem, lute. Lute. Repito, para aqueles que são casados na igreja. Porque eu também vejo muita gente que está morando junto, tem compromisso nenhum com o outro e está sofrendo à toa. Nem é casado na igreja, não tem compromisso nenhum, está lá sofrendo na mesma casa. Ah, eu não aguento mais, mas você podia sair daí então, criatura. Está morando junto, está sofrendo. Por que quer? Às vezes porque quer. Às vezes tem condição de ir para outro lugar, outra vida, fazer outra coisa, outra escolha, mas não, está lá. Não desanimemos. Ainda há esperança. Amém? Você acredita que há esperança? Essa esperança, repito, está em você. Está em você.